Agora vamos ver a entrevista que Alessandro dos Santos Borges concedeu ao repórter Edson Godoy hoje pela manhã. Alessandro agrediu a filha de 9 anos e as imagens gravadas do ato por um vizinho ganharam repercussão em todo o país. Diferentemente do que ele havia dito no momento em que foi preso, que as chineladas foram para educar, hoje o pai e a agressora admite, agiu de forma errada. Me deparei com uma situação onde eu tive que trocar um carrinho de lanche que eu tinha, troco de uma geladeira usada, tive que consertar ela, arrumar ela, fazer funcionar e pintar ela para ficar bonita, deixar uma coisa bem legal para minha família. E quando eu vi aquela geladeira daquele jeito estragada, né, a pintura, eu acabei exagerando na minha atitude. É isso que eu queria perguntar. A gente percebe no vídeo que você vai e volta umas duas vezes e volta de novo. Você, o que aconteceu? Você via a geladeira e voltava e se irritava? O que era? É exatamente isso. Eu vi a geladeira daquele jeito, acabei me irritando e isso subia pela cabeça. E eu acabei cometendo essa atrocidade. Peço novamente perdão a Deus por causa disso. Vizinhança fala que você é um homem violento, que você já agrediu sua filha outras vezes. Isso é verdade? Não, isso é mentira. Todo pai, às vezes, pega e dá uma cintada no filho para corrigir. Mas isso é uma correção. A forma que eu fiz, não sei e não vou dizer que é uma correção. Com certeza não é. Eu já perdi tudo em menos de uma semana. A minha família está correndo risco de vida. A minha esposa está lá em casa e não tem sossego. Ontem mesmo ela me ligou e disse que a casa foi apedrejada e recebeu essa semana ainda essa semana recebeu um bilhete dizendo que eles iam matar ela, entendeu? E a minha filha de 2 anos. O que que você espera daqui para frente da sua vida agora? O que que você gostaria de deixar recado para a sociedade brasileira que te viu? Porque isso ganhou o mundo, ganhou o Brasil. Eu sei que eu cometi esse erro. Assim como eu, aí existem muitos pais aí no mundo que cometem esses mesmos erros. Vocês prestem bem atenção no que eu vou dizer agora. Eu não vou falar isso para vocês para comover, não. A realidade dentro das grades, para quem comete esse erro, é dura. Quem cai lá dentro é morto, tá? Ninguém vai te aceitar lá dentro. Então, meu amigo, pense bem, isso não se faz com um ser humano, não se faz com um ser vivo. Deus não se agrada disso. Eu sei porque eu tive várias pessoas que conversaram comigo e me mostraram o lado errado da questão, onde eu errei, onde eu pequei. É difícil você encontrar um pai que não tenha feito isso. Mas, pessoal, tomem bastante cuidado. Uma chinelada é diferente de 10, 15, 20. Tá? Isso não é educar.